Maria, tem um barulho estranho lá embaixo do motor. Eu nem sei o que é. Vou tentar colocar a câmera lá dentro pra ver se vocês conseguem. Nossa, que é que flash. Não sei se deu pra ver, mas depois eu vou olhar no vídeo gravado. Pera aí, deixa eu limpar aqui a tela do celular. Pronto. Ela desbalanceou demais, olha. E agora ela tá fazendo barulho estranho lá embaixo. Ai, meu Deus. Gente, eu não sei se eu vou poder voltar a fazer lives ao vivo lá no meu canal no canal das máquinas, né? Vocês sabem que eu tenho um canal das máquinas no YouTube, aqui no YouTube, tá? Mas eu vou voltar a fazer lives assim que eu conseguir e puder, tá bom?